Rubens, eu ouvi queixas. De mim? Alex disse que você foi muito carinhoso. Você acreditou? Você levou o Alex pro vestiário e deu um beijo na boca dele. Acho que tá acontecendo uma grande confusão aqui. Não tem confusão nenhuma, não. Film tedna Izmuzljiva resnica. V sredo ob 20:05 na Prvem.